Cajassanã, estou aqui na Avenida do Pedra Branca, que no mesmo local aqui, onde o vereador Carlinho da Coab veio aqui, fez um vídeo dizendo que esse calçamento ia continuar aqui na época de Edson, estava parado. E o calçamento se encontra da mesma forma. Vereador Carlinho da Coab, você veio aqui nesse mesmo local fazer um vídeo e o calçamento continua do mesmo jeito. Olá, Santa Cruz do Caparibe, Avenida Manuel Gomes Ferreira. Essa avenida é a que dá acesso ao bairro Pedra Branca. Avenida essa que tem recursos para ser feito o seu calçamento, que foi travado pela gestão do prefeito Edson Vieira. Mas a gestão Fábio Aragão, uma luta do vereador Carlinhos da Coab, a gente está lutando e em breve vai recomeçar de novo esse calçamento e benefício desse povo, desse bairro, dessa localidade. Isso é a gestão Fábio Aragão, destravando o descaso que ficou em Santa Cruz do Caparibe. Essa é a luta do vereador Carlinhos da Coab. Metade. Como foi falado anteriormente, o vereador veio aqui dizendo que isso aqui ia ser concluído e a obra está parada. Faço um alerta aí a você, prefeito, a você, secretário de obra. Vamos dar continuidade. O morador aqui do Santo Agostinho, Pedra Branca, Amanda Aleixo, esse pessoal aqui merece respeito, merece uma rua digna para se caminhar nela.